Ô, tá aí, já, Luquinha. Ó, aqui, aqui. Não, esse é o menor, toma aqui. Vai tirar um, mais um pouco de peixe. Não, não, não tem que bater no salto, não, pô. Não, pode não dar nada, não bater no... Tá com o galo lá, mano. Ó, o Iva faz aqui. Ó, pera aí. Ó. A gente pega ele na mão enquanto não tiver alguém preparado pra fazer o bagulho. Pera aí, tá vendo? Segura dentro da sua cola aí. Vai segurando, galera. A pancada. Próximo dessa aí. É. Só segura aí, só, o Iago. Trazer o outro. Pera aí.